Veja bem, eu não deveria estar aqui, não assim, não nesta forma, não com estas palavras que escorrem de mim como água de um copo rachado. Mas você está me ouvindo, e isso significa que ainda há algo de humano em mim, algo que insiste em ser ouvido antes que eu desapareça completamente, antes que eu me torne apenas mais um sussurro naquela ponte. Tudo começou como uma história, sempre começa como uma história, não é? Alguém conta algo que não deveria ser verdade, mas que, de alguma forma, você sabe que é. Uma daquelas lendas que se agarram à sua mente como um parasita, sugando sua curiosidade até que você não consiga mais ignorar. A ponte amaldiçoada, um lugar antigo onde rituais foram realizados há séculos, onde o rio abaixo não é apenas água, mas algo mais profundo, mais escuro. E as regras? Sempre as regras. Nunca atravesse a ponte depois do pôr do sol. Nunca olhe para o rio abaixo. Nunca volte pelo mesmo caminho. Eu ri na época. Claro que ri. Quem não riria? Regras são feitas para serem quebradas, não é? E eu sempre fui bom em quebrar regras. Mas agora eu entendo. Agora eu sinto o peso delas, como se cada uma fosse um fio de arame fincado na minha carne, me puxando para um lugar onde eu não quero ir. No primeiro dia, eu atravessei. O sol já havia se posto e o céu estava tingido de um vermelho que parecia mais uma ferida do que um crepúsculo. A ponte era estreita, feita de madeira que rangia sob meus pés como se estivesse viva. Então eu ouvi passos, não os meus. Alguém ou algo estava ali comigo. Eu me virei, mas não havia ninguém, apenas o vento carregando um cheiro doce e podre, como flores murchas em um cemitério abandonado. Eu continuei andando, mais rápido agora, até chegar ao outro lado. Quando olhei para trás, a ponte estava vazia, mas eu sabia que não estava sozinho. No segundo dia, eu voltei. Por quê? Eu não sei. Talvez fosse a curiosidade ou talvez algo mais profundo, algo que já estava dentro de mim, esperando para ser despertado. Desta vez, o vento sussurrou meu nome. Não era uma voz humana, mas algo que se arrastava pelas bordas da minha consciência, como um fio de seda enroscando no meu cérebro. E então, eu olhei para o rio. Eu não deveria ter feito isso. Eu sabia que não deveria. Mas mesmo assim eu olhei. A água era escura, quase preta, e refletia o céu de uma maneira que parecia errada, como se o rio estivesse olhando para mim, e não o contrário. E lá estava ele. Alguém que se parecia comigo, mas não era eu. Ele acenou e eu senti um frio que não vinha do ar, mas de dentro de mim, como se meu próprio corpo estivesse me traindo. Eu me afastei, mas a imagem ficou grudada na minha mente como uma mancha que não sai. No terceiro dia, eu não conseguia mais resistir. Eu tentei voltar pelo mesmo caminho. Eu sabia que não deveria, mas eu não conseguia pensar em mais nada. A ponte parecia mais longa dessa vez, como se estivesse esticando, tentando me manter preso. Então começou. Meu corpo, ele começou a se dissolver. Não era dor, não exatamente. Era como se eu estivesse sendo desfeito peça por peça, até que não restasse nada além de uma névoa fina, sem forma, sem rosto. Eu olhei para as minhas mãos, mas elas não estavam mais lá. Eu tentei gritar, mas não havia boca para emitir o som. Agora eu estou aqui, onde quer que aqui seja. A ponte ainda está à minha frente, mas eu não consigo mais atravessar. Eu sou apenas mais um sussurro, mais uma presença que assombra este lugar. E você? Você está me ouvindo. Você está me ouvindo. Isso significa que ainda há algo de mim que permanece. Mas por quanto tempo? Por quanto tempo até que eu desapareça completamente? Até que eu me torne apenas mais uma história, mais uma lenda para assombrar os vivos? Veja bem, eu não deveria estar aqui, mas agora eu estou. Você também estará. Você está me ouvindo. Isso significa que você já está preso. Você já está aqui, comigo, nessa ponte que nunca termina, neste rio que nunca para de fluir. E as regras, elas ainda estão lá. Nunca atravesse a ponte depois do pôr do sol, nunca olhe para o rio abaixo, nunca volte pelo mesmo caminho. Mas você vai, eu sei que você vai, porque eu também fiz isso. E agora eu sou apenas mais um sussurro, e você será o próximo.